De 13 a 17 de maio, comemora-se a Semana Nacional de Museus. O museu é este lugar de serviço à população que adquire, conserva e incentiva a pesquisa. Em Caxias, o Museu Temático Memorial da Balaiada no Morro do Alecrim foi criado em 1997. A partir de 2004, passou a ser um museu-escola, após a construção. E reúne um acervo eclético de caráter histórico. Hoje, nós vamos conhecer um pouco do memorial com a historiadora Mercilene Torres. E nós somos um centro de documentação, recebemos anualmente milhares de pessoas, tendo em vista que o ano passado foi mais de 75 mil visitantes. Temos aqui uma exposição com artefatos arqueológicos resultante da escavação realizada no ano de 1997. Vocês podem encontrar botões da roupa dos soldados, da roupa dos balaios, louças encontradas no quartel e pregos e dormentes da construção do quartel. Inclusive ossos de pessoas que morreram durante o combate da balaiada. Tem mobiliário de época? Nós temos uma sala de estado do século XIX com objetos pertencentes ao século XIX e século XX. Temos louças portuguesas, oratórios e cristaleiras, temos piano pertencente ao coronel Cesário Lima, um quadro do poeta Gonçalves Dias, pintado por um artista francês no ano de 1865. Temos também casa com azulejaria portuguesa, quer dizer, a fotografia de uma casa com azulejaria portuguesa. Temos baú de época. No centro do memorial, esta maquete, construída por Deusiano Gomes, representa a chegada dos balaios em Caxias, mas também contempla um pouco da estrutura arquitetônica da cidade. Além disso, também há materiais encontrados no período da prospecção arqueológica, realizada no Morro do Alecrim, e a grande tela em xilogravura da artista plástica Tita Rego, como explica a historiadora. A Tita, inclusive, comemorou este ano 60 anos de idade, 30 anos de trabalho na Alemanha. Então, o quadro A Balaiada em Caxias, ele traz mais de 200 anos da história da nossa cidade. Você pode observar as tribos dos índios, Chimbira, Gamelas e Guanarés, a chegada dos balaios da Caxias, a antiga fábrica de tecidos, fundada em 1889, as palmeiras encantadas da Praça Gonçalves Dias. Temos também um despacho, né, lembrando rituais dos africanos. Então nós temos também lendas como a cobra sucuri do rio Itapecuru, a princesa Prisilina do bairro Cangalheiro e também uma demonstração do enterro feito em rede, no século XIX, em Caxias. E na 17ª Semana Nacional de Museus, 1.114 instituições de cultura em todo o país estão oferecendo ao público 3.222 atividades. E o Memorial da Balaiada também tem sua programação. E o ponto alto será nessa sexta-feira, dia 17 de maio. Maria do Amparo vai ministrar uma palestra a partir das 9 horas da manhã na sexta-feira, intitulada Museus como Núcleos Culturais. E ao longo do dia tem visitas guiadas, mesas redondas, finalizando com um show musical à noite. Onde as pessoas da cidade, os visitantes, eles se sintam representados nesse espaço, né? Eles se apropriem, se sintam, se identifiquem com aquilo que é exposto aqui.